parece que tem muito mais por trás da demissão do Castelo Branco, presidente da Petrobras, do que a gente imaginava, né? O preço do combustível, o preço do diesel, da gasolina, parece que foi só uma desculpa. Mas a gente vai falar sobre isso logo depois que você já dá aquela bazucada no like, né, na inscrição, bater os sinos aí, não da igreja, mas do canal, né? Deixar os boi bravo, torear os boi que estão sempre aí no canal, os nossos queridos bisões estão aí. O pessoal que tira selfie no carro com óculos escuros e coloca de foto de perfil no Twitter, com vários números depois do nome, está todo aí muito fiel aí no canal, que você já sabe, né? Se quer detectar um tiozão bolsonarista, é só ver se é um tiozão que tirou uma foto de óculos escuros no carro com cara de bravo. Tem que estar com cara de bravo também, um detalhe importante. Que aí você já vai saber desde a alimentação desse cara até a opinião dele sobre armas, sobre o Bolsonaro, sobre AI-5, sobre abortos. Pode ser temas que não tem relação entre si, mas você já bateu o olho, você já sai opinando o cara sobre tudo. Já vem num pacote. Muito bem, é esse cara que você quer deixar bravo, clicando aí pra dar um joinha, que ele vai vir aí, ele vai dar o dislike dele. Ele vai dar o dislike dele, vai falar que eu sou vendido do PSDB, vai falar que eu sou o vendido do Maia, agora vou ser o vendido do Lira, que eles já estão bravos com o Lira, que o Lira deixou prender o Daniel Silveira, o partido Lira já mandou prender o Daniel Silveira, né? Já estão bravos já, né? Já vi até um tweet falando: ai, gente, esquecemos de um detalhe, ele é réu, ele não pode peitar o Supremo. Esqueceram desse pequeno detalhe, né? Mas, enfim, já vai deixar, né, os boi bravo. E, mais do que isso, contribuindo também com o MBL, que vai estar aí o link pra você contribuir, beleza? Muito bem. Saiu notícia no site Antagonista que mostrou que a verdadeira razão por trás da demissão do presidente da Petrobras não era o preço do combustível. O que faz o completo sentido. Mas por que, Kim? Bolsonaro não tava bravo lá com o preço da gasolina? Falando que a Petrobras não está pro povo, está pra pequenos grupos, né? Engraçado. Um discurso muito parecido com... qual é o nome daquele partido? Não é o PT? Né? Oh, muito parecido com a Dilma, com o Lula, né? Ah, a Petrobras não pode servir a pequenos grupos de interesse, não sei o que, tem que servir ao povo. O petróleo é nosso, né? Oh, meu Deus do céu, só falta o Bolsonaro vestir um macacão de estatal, né? Que ele poderia ter privatizado várias delas por decreto, que Fernando Henrique já facilitou imensamente o trabalho do Bolsonaro, aprovando o Plano Nacional de Desestatizações, e o Bolsonaro poderia privatizar via decreto. É sempre bom lembrar que ele poderia privatizar tudo via decreto, porque vez ou outra vem o gado, é o gado de salto alto, é o gado sofisticado, é o gado que vem com argumentos, você até pensa, não, esse sujeito até tem, é dotado de alguma racionalidade, é, ele parece que está em pleno gozo das suas faculdades mentais. É o gato que diz assim, né, é o boi de luxo, é o Kobe Beef. É o Kobe Beef é muito bom. O Kobe Beef, né, que ele já vem e diz, não, Bolsonaro não privatiza, não reforma porque o Congresso não deixa, porque o Supremo não deixa. Não, Bolsonaro não governa porque é o caso do establishment. Establishment. Eu não sei o que o Eduardo Sterblich tem a ver, mas ele tá atrapalhando muito o governo Bolsonaro, que tudo é culpa do Sterblich. Então, sempre bom lembrar que ele poderia privatizar tudo via decreto. E ele sabe que o preço do combustível é por causa da política do Paulo Guedes de desvalorização do real. Corroeu o valor da nossa moeda. A política dele de não deixar empregado ir pra Disney, né? Que é o famoso, né? Ele substituiu o que ele chamava de juro na lua, né? E dólar barato. Né? Agora tá o dólar na lua e o juro artificialmente descido na marretada. Também conhecido como nova matriz macroeconômica, também conhecido como Dilma. Né? Então, nesse nosso terceiro mandato do governo Dilma, nós temos a corrosão do valor da moeda, e Bolsonaro sabe que a Petrobras, tendo um monopólio, todo monopólio é ineficiente, e a Petrobras, tendo esse monopólio ineficiente, né, concedido pelo Estado, não um monopólio legal, mas um monopólio de fato, sempre bom lembrar, por lei não é um monopólio, mas na prática é, porque é uma empresa que pode ter prejuízo quanto ela quiser, e não tem como você competir com uma empresa que pode ter prejuízo o quanto quiser, por isso que ela precisa ser privatizada e dividida em vários pedaços, né, pra ter competição no mercado. Mas muito bem, Bolsonaro sabe muito bem que a gente importa, né, os derivados do petróleo, porque a Petrobras não tem a tecnologia para fazer, produzir, né, esses derivados do petróleo, então importa boa parte deles, e justamente por isso o preço é dolarizado. E quanto menos vale a nossa moeda, mais vale o dólar, mais vale as outras moedas, mais, quanto menos vale o real, mais vai valer o Bitcoin em relação ao real, mais vai valer o euro em relação ao real, mais vai valer o ien em relação ao real, mais vai valer o dólar em relação ao real. Então, a gasolina vai ficar mais cara, porque o insumo vai ficar mais caro. E o Bolsonaro sabe disso, e sabe que o Castelo Branco não tem absolutamente nada a ver com isso. Não é ele que decide a política monetária do país. É o Banco Central junto com o ministro
ministro da Economia. E então arranjou o pretexto para demitir. Qual foi o pretexto? O preço do combustível, quando na verdade, a gente ficou sabendo agora por notícia do Antagonista, Bolsonaro brigou com Castelo Branco e Castelo Branco se negou a usar a verba pública da Petrobras para fazer propaganda no SBT e na Record, duas emissoras aí cuja linha editorial é simpática ao presidente da República, né? Olha só que engraçado. O sujeito que ia acabar com a mamata tá aí agora, que dizia, né, combater a blogosfera petista, né, o Brasil 247. O Brasil 247, aliás, lançou matéria esses dias elogiando a política de interferência na Petrobras. Né? Falou, ô, meu Deus, deu até uma volta saudada a Dilma e voltou aí com o Bolsonaro no poder, né? Bolsonaro chegou ao ponto de ser elogiado pelo Brasil 247. Meu amigo, se você é elogiado pelo Brasil 247, você precisa se esforçar muito pra errar. Você realmente precisa se dedicar muito pra fazer alguma coisa muito esdrúxula pra você ser elogiado pelo Brasil 247. De graça ainda. Você precisa realmente, cara, é como você ser triatleta, sabe? Você precisa nadar bem pra cacete, andar de bicicleta bem pra cacete e correr bem pra cacete. Só que tudo isso nas piores coisas que você tem na sua vida e no seu caráter e nas suas capacidades cognitivas, você precisa fazer pra ser elogiado pelo Brasil 247 de graça, cara. Realmente, você precisa... É quase, mano, puxava um ferro, assim, vamos supor que eu fosse levantar 300 quilos. Porra, quase morro, né? Quer dizer, eu nem quase morro porque eu não consigo nem tirar do chão. Mas é isso que o Bolsonaro conseguiu fazer, né? Com a sua... Fez uma flexão que ele empurrou a terra pra baixo na flexão. É isso, o cara foi elogiado pelo Brasil 247 de graça por interferir. Já vou virar meme aqui no vídeo, já involuntariamente. Por interferir na política de preço da Petrobras e fazer a sua própria blogosfera, né? Porque assim como a gente tinha, né, os blogs sujos, a esgotosfera petista, agora nós temos a esgotosfera bolsonarista, né? Nós temos uma rede de blogueiros pagos, muitas vezes com verba de publicidade estatal, pra dar aquela gostosa passada de pano. Aquele treino lá, se vocês que assistiram Karate Kid, lembra daquele treino que ele fica assim, ó? Tem uns caras que ficam treinando assim o dia todo, lá com o senhor Miyagi aí, do governo aí, com o verbo estatal, assim, ó. O cara fica lá todo hora. Aquela passada de pano, que depois virava um bloqueio, um golpe. Então, é isso, cara, que fica o dia inteiro só pra dar aquela lustrada no Bolsonaro. Tudo que o Bolsonaro faz é alguma coisa, né? Tem o xadrez 4D, veja bem, eu tenho uma informação muito boa. Na realidade, essa demissão da Petrobras com essa queda de preços é pra o governo comprar as ações da própria Petrobras e depois ver a valorização dessa empresa. É, na verdade, gosto ali, a gente prendeu o Daniel Silveira, na verdade, pra parecer que o Supremo tava mandando, mas na realidade ele não tá mandando, porque a gente nomeou o Aras ali e também o Cássio Nunes, que foi colocado ali numa posição chave pra combater o globalismo comunista e fazer com que o Bolsonaro tivesse mais poder na ONU, na Corte Interamericana de Direitos Humanos, que o Daniel Silveira agora vai recorrer e ele vai conseguir a sua liberdade. Então, todo esse malabarismo que o pessoal fez pra justificar exatamente a mesma prática. E aqui aproveito também com um recado para os queridos petistas, né? Ou os esquerdistas que não são petistas, mas votaram no Haddad e acham que tem moral para falar alguma coisa agora, né? Agora, os petistas que agora estão falando, critica o Bolsonaro agora, mas votou nele no segundo turno, embala aí que o filho é teu. Meu amigo, o tipo de oposição que vocês fazem é bom pro Bolsonaro. Vocês estão ajudando o Bolsonaro. Esses bundaços que vocês fazem, né, defesa do governo Dilma, de Petrolão, de Lula livre. Meu amigo, quanto mais vocês fazem isso, mais o Bolsonaro se fortalece pra reeleição. Então você fica quieto e deixa gente decente fazer oposição, com críticas sérias, né? Não vou fazer um bundaço fora o Bolsonaro. Outro dia eu vi um negócio fora o Bolsonaro lá, que era umas feministas fazendo uma coreografia ridícula, lá passando vergonha. Pelo amor de Deus, isso aí vocês estão ajudando o Bolsonaro. Isso aí, meu amigo, você é mais útil pro Bolsonaro que o Alan dos Santos, né? Então, oposição caricata. Tira, pessoal, desse pessoal da sala, vamos deixar pra crítica séria, né? De verdade, que é o quê? Que é a prática exata, né? A cópia cuspida e escarrada, ou para os mais cultos, esculpida em Carrara, do petismo que é o bolsonarismo. Tá aí. Agora tem até blogosfera própria com interferência na Petrobras pra justificar gasto de empresa estatal do seu, do meu, do nosso, não do banco da praça nossa, mas o nosso dinheiro para financiar a blogosfera bolsonarista. Durma com esse barulho.